Havendo número e grau, declaro aberto essa sessão e julgamento por quórum ampliado dos processos relacionados e publicados na data do havido julgamento na data respectiva. E eu chamo a julgamento agora a apelação civil de apelante Banco Bom Sucesso, Ivanilza Freire de Arrocha, advogado Diego Monteiro Batista e Manuel Antônio da Silva Neto. Há duas apelações. E apelar também o Banco Bom Sucesso e Ivanilza. Então, há duas apelações. Da relatoria do desembargador Cláudio Santos. E ficou assim. Após o voto do relator, desembargador Cláudio Santos, conhecendo e negando o provimento da apelação civil, sendo acompanhado pelo desembargador Expedito Ferreira, e o voto divergente do desembargador Nermando Mota, foi determinada a convocação de outro desembargador para a continuidade do julgamento. Então, é de volta. Nesse aí vota só o desembargador Ibanez, não é isso? Sim, esses primeiros processos, primeiros 46 processos, só o desembargador Ibanez, que é o quinto elemento, o quinto desembargador. Desembargador presidente. Pois não. Esse, o 14º, apesar de eu já ter proferido meu voto, certo? Mas eu vou pedir vista dele para melhor examinar, viu? Então, eu vou anunciar aqui para o advogado. 2575, viu? Eu vou advogar aqui. 2575, é o 14º. Informando a todos o seguinte: eu iria chamar esse processo agora, que é apelação civil, onde é apelante Vidalvo Dadá Costa, advogado Luciano de Moraes Rabelo Soares, apelado Iperne, Procuradoria-Geral do Estado. Esse processo da relatoria do desembargador Cláudio Santos, o desembargador Expedito está pedindo vista, né? Para melhor examinar, excelência. Melhor examinar. O desembargador havia lançado o voto, mas como não foi proclamado o resultado, ele está pedindo vista do processo para melhor examinar. Algum advogado tem presente nesse processo? Eu, Carlos Servo. Muito obrigado. Vai sair de mesa, então. Correto, viu? Está com vídeo para os embargadores pedidos, correto? Então, muito obrigado, eu vou continuar chamando agora os processos, apenas os processos de sustentação oral. Chamo agora o do número 36 da pauta, é apelação civil da relatoria do desembargador Cláudio Santos também, apelante Alice de Líria Oliveira e Ana Anitta Regis e outros, advogado Juan Diego de Leon, Luiz Gomes Manuel Antônio Bruno Neto, apelado Federal de Seguro S.A., advogado Adlina Setura da Cruz Costa Camargo e outros. Um advogado presente nesse processo? Não está presente. Então, julgado, está unânime já. Todos os votos estão lançados. Então, eu fiquei vencido. Proclamando aqui o 36. Então, fica... Um momento, senhor. Preciso analisar. Um momento, senhor. Já botei, senhor. Pronto, não, tudo bem. Então, o 36, eu fiquei vencido. Então, foi negado o provimento, não é? Eu fiquei vencido no 36. E aí, vossa excelência? 41, apelante Banco Bom Sucesso, Consignado S.A. e Banco Bom Sucesso S.A., advogado Carlos Eduardo Cavalcante, Ramos e Diego Monteiro, e apelado Reginaldo Lopes Santana, advogado Pedro Jordano Lobato Araújo Teixeira, a relatoria do desembargador Expedito Ferreira. Então, eu fiquei vencido também nesse aí, tá certo? Deram provimento, né, ao recurso. Tem sustentação? Tem algum advogado aí presente? Bom dia, pois não, doutor. Vossa Excelência, meu nome é Vossa Excelência. Igor Guilherme, Alves dos Santos. Está inscrito nesse processo? Perfeito. Tem um subestabelecimento para a gente fazer a sustentação oral. Representa quem, Vossa Excelência? Reginaldo Lopes Santana. Lopes Santana. Isso. Vossa Excelência tem a palavra. Perfeito. Primeiramente, bom dia, né, desembargador de Raimundo Mota, aos demais desembargadores que se fazem presença nessa sessão julgamento virtual, os demais colegas advogados que se fazem presentes. Pois bem, como bem sintetizado pelo relator, doutor Expedito Ferreira,
O juiz do primeiro grau rejeitou a prescrição alegada pela recorrente, julgou procedente em parte a prescrição autoral, em consequência declarou abusiva a estipulação de juros cobrados pelo banco réu, né? Caso Bom Sucesso. Estabeleceu a estipulação de juros de 1,97 ao mês para o empréstimo que fora realizado em 18/8/2010. Em face do encontro de contas, deve o numerário excedente ser compensado com eventuais débitos da autora, pelo réu de forma simples, com correção monetária pelo INPC. Acaso haja saldo devedor remanescente, o montante deverá ser adimplido em tantas parcelas de 86,31, no caso, a parcela que a parte recorrida paga por mês, no caso. Quanto à satisfação do débito, cuja modalidade de pagamento deve resultar no consenso entre as partes, ficando proibida a exigência dos descontos ou contra-cheque do autor, devido à sucumbência recíproca, as despesas processuais honorárias advocatícias fixou a base de 15%, sendo repartida, ficando suspensa a sanção da face autora nos termos do artigo 98, inciso terceiro do CPC. Portanto, Vossas Excelências, a recorrente pretende que seja declarada a prescrição desse processo, haja visto que a alegação de que a reclamação é referente a um contrato iniciado em 2010, bem como requer a reforma da sentença por entender que se configurou uma sentença ultrapetita. Portanto, passamos a analisar que, apesar do apelante utilizar-se do recurso apresentado, tentando mais uma vez inserir o julgado em erro, o recurso não merece prosperar com as alegações já apresentadas. Imprescindível registrar que o recorrente insiste na prescrição do contrato, sob a prescrição da demanda, no caso, sob a alegação de que este se iniciou em outubro de 2010 e a ação só for distribuída no ano 2018. Entretanto, passamos a analisar. Muito embora o contrato tenha sido formalizado em 2010, a ação tem como objeto o adimplemento substancial do empréstimo contraído, cujas prestações são descontadas mensalmente no contra-cheque do autor, de forma que o ato ilícito se renova cada vez, ou seja, cada mês, iniciando sempre um novo prazo de prescrição, toda vez que a parcela era descontada em seu contra-cheque. Né? Conforme já demonstrado, o autor contraiu um empréstimo consignado junto ao banco réu, caso Bom Sucesso, no valor de aproximado de R$ 1.300. Tomou conhecimento que realizou sem saber um contrato de cartão de crédito consignado, se perpetuando por um longo período de 8 anos, sem que houvesse a referida quitação. As cláusulas constantes na ficha cadastral, termo de adesão, consignação em folha de pagamento para empréstimo em cartão de crédito, que a recorrente junta aos autos, visa, no caso, a realização do contrato é uma modalidade posteriormente e descobrir que se tratava de outra forma. Vale frisar que a demandante, quando formalizou o contrato com a parte ré, no caso do Bom Sucesso, foi informada que estava realizando um contrato de empréstimo consignado, e não um contrato de cartão de crédito consignado que teria juros eternos, né? Como existem inúmeras demandas neste tribunal tratando da mesma situação. Tanto é que o mesmo contrato de empréstimo consignado, o valor aproximado de R$ 1.300, certo? Já havia pago até o ajuizamento da ação o montante de R$ 8.113,14, 6 vezes mais do que foram solicitados e sem perspectiva nenhuma de quantos faltavam para a quitação. Prossegue ainda, o recorrente busca a reforma da respectiva sentença, utilizando a alegação de que a decisão fora ultrapetita, em razão da ausência do pedido para readequar o contrato de cartão de crédito para contrato de empréstimo. Pois bem, conforme informado em todas as peças apresentadas nesses autos, o recorrente foi verdadeiramente enganado pelo banco, quando se utilizou da alegação de que estava ofertando um contrato de empréstimo, quando na verdade era um contrato de cartão de crédito, uma vez que a recorrente utilizava-se de uma taxa de juros completamente abusiva, de 3,85%, ao passo de que a taxa média cobrada à época era de 1,97 ao mês, conforme a sentença. Desta feita, claramente os requisitos da responsabilidade civil, uma vez que houve ilícito praticado pelo réu, como podemos verificar no próprio parecer do Ministério Público para a rejeição das preliminares solicitadas, pelo conhecimento e improvimento do recurso manejado pelo Banco Bom Sucesso. Existem alguns julgados favoráveis nesse sentido, né, pela ação civil 2017-009-8887 da primeira Câmara Civil do desembargador do Hermano Mota. Segundo julgado também da terceira Câmara Civil do desembargador Vivaldo Pinheiro, AC 2018-00084-89,
Também um outro julgado da 2ª Câmara Civil, desembargador Virgílio Macedo Júnior, AC 2018-01-015-674. Portanto, Vossa Excelência, sem longas, dentro do exposto, requer às Vossas Excelências que sejam apreciadas as contrarrazões ao recurso de apelação para confirmar se a decisão prolatada pelo novo julgador de primeiro grau na íntegra, bem como desprovimento do recurso manejado pelo Banco Bom Sucesso e a majoração dos honorários comerciais em desfavor da apelante. Requer, por fim, o reconhecimento da justiça gratuita, uma vez que o apelado não possui condições de arcar com as despesas processuais e honorários comerciais. Desde já agradeço a Vossa Excelência pelo espaço e tenha um ótimo dia. Esse, do Vossa Excelência, representa a Reginaldo, hein, doutor? Perfeito. O resultado é o seguinte, eu fiquei vencido, foi dado provimento ao presente recurso. Só para me inteirar aqui, porque chama a atenção esses processos, eu não vou me alongar, Vossa Excelência falou que ele pediu um empréstimo de R$1.300 e já pagou 8 mil, não foi isso? Exatamente. Nós temos vários casos assim. Sim, vários casos. Pois não, toma um empréstimo de R$1.300 e já pagou 8 mil e ainda está devendo. Então eu fiquei vencido aí e foi dado o provimento ao recurso do banco. Senhor presidente, eu queria só fazer, observação. É que quando, eu queria fazer um apelo aos colegas, porque quando houver divergência, é que o voto seja inserido, porque a gente só vê um voto, não sabe do outro, e fica mais difícil a gente analisar. Né? Às vezes só tem um voto do relator, aí tem um que diverge, mas não está inserido no sistema. Esse caso aí... Embargador Cornélio, esse caso aí tem várias situações em que eu tenho entendimento, data vênia divergente de alguns colegas, por exemplo, nesse caso aí, e tem outras várias situações, são muitas pessoas simples, né? Geralmente pessoas idosas, aposentadas. Você e que adere o voto do relator, não é? Um minutinho só. Então, normalmente, nós temos aqui no gabinete, pessoas idosas, aposentadas, e nesse caso. Então, você tomou um empréstimo de R$1.300, já pagou R$8.000, ainda está devendo. Então, o resultado... Mas eu estou fazendo um apelo para quando houver voto divergente, se insira o voto no sistema, para a gente analisar um e o outro, porque... Perfeitamente. Às vezes, a pessoa vota, ninguém sabe como foi, e fica... Proclamando, correto. Está correto, Vossa Excelência. É muito importante. Eu não vou juntar... Um minutinho, presidente, por favor. Eu não vou juntar voto escrito de todas as minhas divergências, não. E divergências simples, eu justifico. E se for uma coisa mais importante, eu não tenho um funcionário para juntar. Para fazer tudo com essa cobrança que há. Só concluindo. Essas questões simples, repetidas, que eu divido... Por exemplo, no caso de financiamento de automóvel, aquela questão da citação, válida ou não. Então, a posição que a gente defende na hora, normalmente. Mas eu não tenho condição, adiro, às vezes, dirigindo ao voto do relator. E nas coisas mais importantes, realmente, eu junto o voto divergente por escrito. Mas se houver necessidade, eu faço imediatamente. Obrigado, senhor presidente. Pois não. Então, proclamando o resultado, foi dado provimento ao apelo com a divergência de minha parte. Com maioria, então. Dado provimento. Chamo agora o 45. É também apelante Banco Bom Sucesso, advogado Lourenço Gomes Gadeira de Moura, apelado Edna Costa Barbosa, né? E advogado Emanuel Gugel Belisário. Tem algum advogado aí presente? Eu esclareci o advogado que essa é a mesma situação do processo que foi julgado. Você acompanhou... Ainda há pouco, eu anterior... Acompanhei, sim, excelência. É a mesma situação, velho. Exatamente. A questão aqui é o contrato de adesão, onde a pessoa contrata um empréstimo consignado e vem um limite de cartão de crédito e eles transferem o limite. Ela está desde 2011, até hoje não conseguiu pagar o valor total, porque é descontado de R$147,00, que é só o mínimo, que é descontado do empréstimo consignado. Ela já pagou quase R$12.000 e não consegue pagar um empréstimo de R$2.467. A situação é idêntica à anterior, excelência. É verdade, É somente, excelência? Só, excelência. Eu proclamo o resultado e que é o mesmo resultado do anterior. Eu voto, nesses casos, eu voto sempre favorável ao consumidor. Então, estou vencido, o tribunal, a Câmara, por maioria,
deu provimento à apelação do banco. Eu fiquei vencido, porque eu voto pelo consumidor neste caso. Não é? Eu, data vênia, acho, não é, um assalto das instituições financeiras a essas pessoas incautas. Então, proclamando o resultado, data vênia dos entendimentos divergentes, proclamando o resultado, fiquei vencido, a Câmara, por maioria, deu provimento ao apelo do banco. Chamo agora a julgamento o processo do número 61 da pauta. 61 da pauta é apelante Ministério Público do Estado do Rio Grande do Norte. Apelado Aldo de Medeiros Lima Filho, Aldo Medeiros Rocha Advocacia, Alexandre Dantas de Medeiros, Cortez de Medeiros Advogado, Felipe Augusto Cortez Meira de Medeiros, Franca e Dantas Advogados, associado. Maciel Antônio de Salles, Maciel Salles, Advocacia e Consultoria Jurídica, Maria de Fátima Araújo da Silva, Tiago Cortez Meira de Medeiros, advogado Aldo de Medeiros Lima Filho e outros. Né? Algum advogado presente nesse processo? Presente, Barrador de Armando, Felipe Cortez. Vossa Excelência, só tem Vossa Excelência, tem a outra parte. Não, a outra parte é o Ministério Público. Vossa Excelência tem a palavra, viu? Senhores embargadores, embargador de Lermano, presidente, bom dia, bom trabalho. Eu gostaria de chamar a atenção desse processo por uma peculiaridade na contratação dos escritórios de advocacia. Primeiro ponto é que o Ministério Público ajuizou a ação de autoridade contra a prefeita, alegando que foram violados os princípios do artigo 11 da Lei 8.429, tendo em vista que se contratou escritórios de advocacia para realização de serviços singulares e ordinários. E a realização de serviços singulares e ordinários não comportaria a dispensa, a inexigibilidade da licitação. Na sentença, a magistrada julgou improcedente a pretensão do Ministério Público. E julgou improcedente, primeiro reconhecendo a lacunidade de todos os escritórios envolvidos e reconhecendo a natureza singular e dos serviços prestados. Não houve recurso do Ministério Público contra a absolvição dos escritórios da advocacia. A apelação, ela pede somente, embora na inicial, que se pedir a condenação da prefeita e dos escritórios, a apelação só pede a condenação da prefeita. Então, o Ministério Público reconheceu na apelação, quanto aos escritórios da advocacia, que não tinha acontecido nenhum ato ímprobo, o trabalho foi realizado, preços módicos, preço de mercado, não houve dano ao erário. E a questão a ser discutida ficou sendo a singularidade dos serviços prestados. E é nessa parte que eu gostaria de tentar convencer a Vossa Excelência de que a prefeita não cometeu nenhum ato de improbidade. O nosso escritório tem 20 anos de atuação nos municípios aqui do estado. Nós já advogamos praticamente para 120 municípios aqui do estado, prestando um serviço que nós consideramos de natureza singular. O Ministério Público vem insistindo que os serviços de prestação de advocacia aos municípios por escritórios contratados por inexigibilidade são singulares e ordinários e podem ser prestados por qualquer pessoa. No entanto, a realidade demonstra outra situação. Todo gestor público, e hoje quem é gestor público, vive um dilema muito grande. Primeiro, da questão da confiança, de contratar uma pessoa que ele tenha confiança e que tenha notório saber jurídico. Por quê? Justamente por conta da complexidade do emaranhado de leis que envolve principalmente os municípios. Então, quem é gestor público, quem envolve as excelências que já presidiram tribunais, sabem da dificuldade que é gerir a coisa pública. E que não é qualquer escritório, nem qualquer procurador municipal que vai conseguir fazer isso de forma unilateral e solteira. Então, vejamos, o gestor, ele escolhe para si os melhores. Qual é o gestor que não quer ter ao seu lado uma boa consultoria jurídica que dá isso daí um serviço singular? Então, eu dou um exemplo, por exemplo, se o embargador Telemando se serviu dos melhores quadros da advocacia para ser assessorado, o professor José Miguel Fonseca é um homem de notória especialização durante muitos anos,
auxiliou as gestões, tanto o gabinete do desembargador, quanto a presidência, a inesquecível presidência do Tribunal Eleitoral, o desembargador Cláudio Santos se valeu da advocacia, convidou o doutor Fernando Chaves, que hoje é juiz do TRE, também de notório saber jurídico. Então, da mesma forma, os prefeitos também querem se servir dos melhores. Por quê? Porque hoje o gestor público, ele nasce condenado. E os serviços que nós consideramos complexos, como, por exemplo, o desenvolvimento, a elaboração de uma lei orçamentária, isso é um serviço singular, é todo mundo que sabe fazer uma lei orçamentária, o plano plurianual, as leis de diretrizes e bases orçamentárias, destinar e dar a parecer e consultoria e o gasto de verbas de quatro naturezas jurídicas diferentes. Os municípios, excelência, são os únicos entes federados que recebem diferentes verbas. Gerir isso, da consultoria, isso não é uma tarefa simples, nem singular, nem muito menos ordinária. O Tribunal de Justiça, por exemplo, vive de duas verbas. A verba do Duodesco e a do FDJ, são verbas de natureza jurídicas que possuem uma legislação estadual, mas os municípios, eles têm verbas federais de diversas naturezas, verbas estaduais também de diversas naturezas e verbas municipais de diversas naturezas. O gestor público municipal é o único que é fiscalizado pelos ministérios do Poder Executivo, que fazem convênio, pelo Tribunal de Contas da União, pelo Tribunal de Contas do Estado e pelos órgãos dos tribunais das secretarias de Estado que são conveniados. Assessorar tudo isso, prestação de contas, elaboração de contrato, convênio, isso é serviço ordinário? O Ministério Público acha que o serviço ordinário é aquele do dia a dia que se contesta uma ação contra servidor, é aquele serviço que você faz o atendimento ao público e, na verdade, a intimidade do Poder Executivo Municipal é clara em mostrar que o serviço singular desenvolvido não é o serviço ordinário que o promotor vê no fórum. É o serviço que aparece e é contínuo de assessoria com relação a todas essas verbas, as prestações de contas, na intimidade do município, no dia a dia do município, que o gestor não tem como se servir das pessoas do interior que não têm a capacidade do estudo técnico para desenvolver esses trabalhos. Quem está perto, quem já esteve perto de um gestor municipal, sabe qual é a agonia que o gestor vive para dar destino a essas verbas, para prestar conta, para tentar fazer tudo correto, e a dificuldade que é, a complexidade que é estudar essa matéria. Por isso que temos tantos gestores condenados, por mais que se estude, o Tribunal de Contas da União tem um entendimento, o Tribunal de Contas do Estado tem outro, e você fazer toda essa junção para dar a melhor assessoria não é uma tarefa fácil. Então, é preciso que se defina com muita seriedade enfrentar essas petições do Ministério Público, que eles desenvolveram um modelo no CAOP. Essa petição aí é um modelo que serve para todas as ações de improbidade e, no caso concreto, do Ministério Público, ao não recorrer da absolvição dos escritórios de advocacia, ele criou uma monstruosidade no processo penal. Por quê? Os escritórios prestaram serviço da melhor forma de direito, um serviço complicado, como eu estou dizendo aqui, um serviço completo, e a prefeita e o município que foram beneficiados com esses escritórios, ela está sendo, pelo voto do Santíssimo Senhor de Lerman, condenada por ter se servido o que podia se servir de melhor no Rio Grande do Norte e a preços módicos de acordo com o que a legislação permite. Então, eu faço até um apelo, desembargador do Lerman, pela história que o meu escritório tem na advocacia pública municipal, que não condene a gestora que buscou o melhor para o município, o melhor assessoramento. E que buscou hoje o outro escritório contratado, é o presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, um advogado municipalista, foi procurador do município de Natal, chegou a ser procurador. A prefeita não merece ser condenada por isso, por atos que foram complexos e que é difícil. É muito difícil o município hoje ser gerido sem a contratação de um escritório especializado
é uma complicação muito grande. Vocês estão vendo como é uma... Ai desses municípios, se não fossem hoje esses escritórios, dando assessoria e suporte numa pandemia dessa que nós estamos vivendo. Então, eu espero que tenha sensibilizado Vossas Excelências para a realidade dos gestores terem o direito de contratarem pessoas que estão preparadas para assessorar. Então, com isso, eu peço que a sentença da doutora Janaína, muito bem lançada, seja mantida e julgada improcedente esse recurso do Ministério Público. Um esclarecimento, senhor presidente, por favor. Como foi a condenação, como foi a sentença da juíza, doutor Felipe? Foi totalmente improcedente, julgou improcedente para todas as partes, não reconheceu a natureza singular dos serviços, reconheceu a naturalidade dos advogados e julgou improcedente a ação de civil pública. É, o desembargador Cláudio, inclusive, está divergindo, eu vou proclamar o resultado. O desembargador Cláudio, quer falar ainda? Não, eu estou mantendo a sentença, não é? É verdade. Então, esse processo é um impedimento de bagulho expedito. É consta. Só, expedito, Felipe, eu estou mantendo a sentença. Já votamos. Então, era o final. Um minuto, por favor, senhor presidente. O meu voto é mantendo a sentença. Correto, Vossa Excelência está sendo crescido. Bagulho Cláudio. Perdão. Eu não tenho aqui o voto de Vossa Excelência. Vossa Excelência ficou vencido aqui, né? Então, mas eu vejo aqui agora. Eu verifico aqui agora, debaixo do Cláudio. Eu vou apenas dizer o seguinte aqui. Ele vai verificando. Quando ele está verificando, pelo debaixo do Cláudio, está mantendo a sentença, pelo provimento do recurso. E o voto do relator, de minha relatoria esse processo, não é isso? No que foi acompanhado dos demais, apenas com a divergência debaixo do Cláudio, que mantém a sentença, eu dou o provimento parcial e conclui o voto dizendo o seguinte: tanto exposto com este recurso para dar o provimento e reformar parcialmente a sentença e condenar apenas a gestora recorrida, Maria de Fátima Araújo da Silva, pela prática do ato de improbidade previsto no artigo 11, e a penalidade de suspensão, apenas suspensão do direito político pelo prazo de 3 anos. Essa é a resultante do que foi acompanhado pelos demais, com a divergência de Bagdo Cláudio. Divergência de Bagdo Cláudio Santos. Então, foi por maioria. O embargador Cláudio divergiu e teve o impedimento de embargador expedito. Demais todos já lançamos o voto. Essa é a proclamação do resultado. Ok? Em relação a esse processo, embargador Cláudio, todos os demais, proclamado o resultado. Eu chamo agora o número 67. Apelante Edmundo Alves de Assis. Advogado Carlos Daniel de Moraes Alves. Apelado Banco do Brasil S.A., CCS Corretora de Seguros. Advogado Carlos Josias Mena de Oliveira, Juliano Rodrigues Ferri e Nelson William Fratoni Rodrigues, e também Fratoni Rodrigues, Rafael Darley Barra de Menezes e Rafael Esganzela Duran e Suelen. De minha relatoria, algum advogado presente nesse processo? Advogado Carlos Daniel. Excelência representa Edmundo Alves. Representa o apelante, não é? Edmundo Alves de Assis. Eu tenho aqui, não sei se atende ao Vossa Excelência, a Câmara decidiu, por maioria, acompanhando o voto do relator, dar provimento parcial ao segundo e terceiro recurso, acompanhado pelo desembargador Cláudio Santos, e o voto divergente do desembargador Cornélio Alves, acompanhado parcialmente o relator. Então, ficou vencido o desembargador Cornélio aí. Mas se vocês quiserem fazer a atividação, pode ter a palavra. Eu tenho aqui a resultado do voto. Anto exposto, conheço dos recursos e dou provimento parcial aos apelos dos requeridos. Primeiro, para declarar a ineficácia de relação contratual apenas a partir da data imediatamente posterior a 30/5/2013. Segundo, determinada devolução da forma simples dos prêmios pagos pelo conjunto a Caburé, seguros apenas a partir da data imediatamente posterior, 30/5/2013, e afastar a condenação por danos morais. O teor da sentença vai gastar. Tem gente com o microfone aberto aí, viu?
em fase do provimento parcial. Vossa Excelência tem a palavra se quiser fazer a citação oral, viu? Perfeito, senhor. Alguém... Bom dia. Tem a palavra. É. Bom dia, senhores desembargadores da primeira Câmara, eminente relator. É, o caso concreto trata-se de uma apelação cível, onde o apelante, pessoa já idosa, de 84 anos, sofreu descontos irregulares em sua conta corrente. Estes nunca autorizados junto ao Banco do Brasil ou sequer contratados junto à CCS Corretora, a qual era a beneficiária dos descontos. É importante relatar ainda que sofreu o apelante descontos de supostos contratos, onde a titular da apólice seria uma terceira pessoa. Sendo assim, o juiz Acó julgou parcialmente procedentes os pedidos, onde declarou inexistente o negócio jurídico com as demandadas, condenando as réis solidariamente à devolução dos prêmios a partir de 9/12/2012, em face do reconhecimento da prescrição quimpenal, bem como ao pagamento de R$5.000 a título de danos morais. Houve descontos indevidos na conta do autor, pessoa idosa, descontos esses que reverteriam para o pagamento de supostas apólices de seguros inexistentes, apólices que jamais foram firmadas com a Corré, CCS Seguros, onde o apelante, ao identificar as rúbricas de descontos em sua conta corrente e não reconhecê-las, postulou formalmente, por escrito em duas ocasiões, em 23 de fevereiro de 2016 e 9 de junho de 2018, onde estariam as autorizações para o banco proceder com o desconto, a origem, a data do início dos descontos, os beneficiários e o valor total debitado da sua conta. Veja que esses requerimentos nunca foram respondidos pelo Banco do Brasil. Dessa forma, caros desembargadores, foi invocada expressamente a inocorrência da prescrição, dada a teoria da actionata, invocando o preceito normativo do 199, inciso 1 do Código Civil. Sendo assim, requer que a prescrição seja afastada, diante da existência de condição suspensiva, né, prevista pelo artigo 199, inciso 1 do Código Civil. Na segunda tese, defende-se que a respeitável sentença Acó reconheceu a inexistência da contratação entre o autor e réus. Contudo, deixou injustificadamente de aplicar a súmula número 54 do STJ, onde esta afirma que os juros moratórios fluem a partir do evento danoso em caso de responsabilidade extracontratual. Veja que, reconhecido juridicamente inexistente o contrato com a CCS, Corretora de Seguros, ou a autorização de tais débitos em conta junto ao Banco do Brasil, resta evidenciado que trata-se de responsabilidade extracontratual, sendo um marco temporal para a indenização o primeiro desconto indevido, a saber, junho de 2011. Perceba que a reparação deixa de ser integral se os juros não forem contados a partir do fato danoso, que constitui a fonte de obrigação de indenizar. Portanto, requer que seja aplicada a súmula número 54 do STJ, onde há de decidir os juros sobre cada um dos descontos indevidos na data de sua ocorrência. Já no que diz respeito ao dano material em dobro, verifica-se que não houve qualquer contratação entre o autor e as réis, fato este, inclusive, reconhecido pelo juiz de primeiro grau, onde fica evidenciada a má-fé das réis, onde o Banco do Brasil promoveu descontos indevidos, sendo a CCS Corretora de Seguros beneficiárias. Perceba que atos de má-fé, caros desembargadores, não podem gerar benefícios para as réis. A má-fé é tão evidente no caso concreto que o Banco do Brasil nunca apresentou qualquer autorização para o lançamento desses valores na conta do apelante. Ora, senhores desembargadores, pode uma seguradora inventar um contrato de seguro e encaminhar para um banco cobrar os valores de uma pessoa de mais de 80 anos de idade, até que esta pessoa se dê conta da falta da boa-fé objetiva e ainda assim sair em lesos? Portanto, é o caso de ser a importância descontada indevidamente da conta do recorrente, devidamente restituída em dobro. Okay? E para finalizar, a última tese diz respeito aos danos morais, onde que pese não possa ser motivo de enriquecimento ilícito, esta também não pode ser motivo de empobrecimento ilícito. Depreende-se do caso concreto
que é o apelante pessoa idosa, diante de uma instituição financeira de grande porte, sendo ainda o apelante cliente antigo do Banco do Brasil e ex-funcionário do banco, em que teve descontos lançados, indevidamente lançados em sua conta, sendo ex-praticado ao longo de anos, onde mesmo solicitando formalmente ao Banco do Brasil explicações, estas nunca foram atendidas. E eu chamo a atenção, senhores, que isso pode acontecer com qualquer um de nós, mas nós temos condições de irmos atrás dos nossos direitos e, de certa forma, identificar com maior rapidez tais fraudes. Contudo, o que se verifica dessas relações bancárias são que elas envolvem, geralmente, pessoas idosas, porque são pessoas mais frágeis na relação, onde suas capacidades já não podem ser comparadas aos mais jovens. Então, veja que uma seguradora totalmente desconhecida pelo apelante, simplesmente apresentou solicitações de descontos em sua conta corrente ao Banco do Brasil, sem nenhuma autorização do apelante, e estas foram realizadas indevidamente reconhecidas pelo juiz de primeiro grau. Frise-se aqui que o pedido foi feito duas vezes de forma escrita, os quais nunca foram atendidos pelo Banco do Brasil. Veja o descaso com que foi tratado o autor, sendo isso mais do que suficiente para evidenciar a má-fé, bem como para reconhecer o dano moral mais qualificado. Daí, portanto, que a gente requer a condenação em dano moral e sua levação. Então, finalizo aqui a sustentação, agradeço a atenção dos senhores. Bom dia a todos. Nós temos já esse processo já votado. Esse processo é de minha relatoria. Eu requeiro à Câmara retornar com esse processo para melhor análise. Todos os colegas estão me ouvindo? É decisão de Vossa Excelência, tá? Fica à vontade. Então, eu estou requerendo retornar o processo ao gabinete para melhor análise, embora os votos tenham lançado para melhor análise. Viu, doutor? Perfeito. Advogado. Viu? Obrigado. Ok. Abraço. Até mais. Eu chamo agora, esse foi o 67, não é? Esse foi o 67, de Edmundo Alves de Assis. Chamo agora o 76, 76, onde é apelante Ana Carmelita Gaspar Gugel e Sidney Gugel. Advogado Edmilson Leão Júnior, apelado condomínio residencial Vicente Mesquita. Advogado Marcelo Ribeiro Fernandes. Algum advogado presente? Bom dia, Vossa Excelência. Presente, pois sim, não. André Macedo. André Macedo representando o condomínio Vicente Mesquita. Vossa Excelência, porque consta aqui como advogado Marcelo Ribeiro Fernandes. Tem subestabelecimento? Isso. Tem sim, é meu sócio, estamos habilitados no. Eu, André Macedo, estou habilitado no processo. Vossa Excelência representa o condomínio, né? Exatamente. Vossa Excelência tem a palavra. Bem, bom dia, Vossas Excelências, aqui componentes da Primeira Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte. Venho aqui mais uma vez trazer aos senhores essa questão que é tão cara para o direito condominial, né? Exatamente tratado do rateio de despesas. Na minha última sustentação oral nesse processo, trouxe aqui aos senhores o pedido de respeito integral à convenção do condomínio, que determina que o rateio das frações, perdão, o rateio das despesas comuns aconteceria de acordo com decisões em assembleias gerais ordinárias. Inclusive, este é o motivo da apelação civil promovida pelo condomínio. Entretanto, com todas as vênias pertinentes aqui ao processo e o maior respeito à posição do desembargador Cláudio Santos no último voto proferido neste processo de divergência ao que o eminente relator havia colocado, contrário ao rateio de despesas de acordo com a fração ideal. Esse caso é mais um dos casos que envolvem coberturas de condomínios, né, onde, via de regra, essas coberturas têm aproximadamente o dobro de área das demais unidades, né? Esse caso do condomínio Vicente Mesquita, ele é uma unidade que tem aproximadamente 80% a mais de área do que as outras unidades básicas que tem dentro do condomínio, né? E por que esse assunto é tão caro para nós? Porque dentro do debate da natureza
do direito condominial, nunca se achou nenhum critério genérico mais adequado do que a fração ideal. Vários foram os debates, inclusive na construção do Código Civil de 2002, a respeito desse assunto, ao ponto que, quando se tem decisões ou se tem situações que vão na contramão da fração ideal como critério objetivo, acaba-se tendo uma repercussão enorme dentro da doutrina, enfim, daqueles que militam na área condominial. Tanto é assim que recentemente o Superior Tribunal de Justiça, quando enfrentou um caso similar, emitiu uma decisão em que acabou confirmando um rateio diferente da fração ideal dentro de um condomínio situado no estado de Minas Gerais, e essa decisão que o STJ tinha tomado por todo um caminho que foi feito, né, por todo o caminho jurisprudencial traçado por aquele tribunal de defesa da fração ideal, aparentou que naquele processo estava se desmontando esse caminho, que estava se desmontando essa construção que a legislação pôs, o Código Civil pôs, jurisprudencialmente vem sendo sustentado. Tanto foi a repercussão desse caso que o STJ logo em seguida teve que se manifestar para colocar, né, a sua posição, dizendo: olha, nós não aprovamos aqui a divisão da fração, a não utilização da fração ideal na divisão, foi simplesmente uma questão meramente processual, a qual não levamos adiante o debate a respeito desse assunto. Né? Por que isso? Porque a fração ideal nada mais é do que dar às áreas comuns, né, o tamanho do que cada unidade tem. Então, a gente sente, se por exemplo, é muito comum isso de colocar tanto unidades de cobertura como as unidades básicas daquele condomínio edilício utilizam, por exemplo, a piscina do mesmo jeito. E aí não faz sentido que você pague mais pela piscina, né? Vamos dizer, pela manutenção de forma proporcional. É exatamente esse critério que a fração ideal quer definir. Por incrível que possa parecer de forma distorcida essa análise, mas na visão do critério da fração ideal, o tamanho da piscina para cobertura, ele é maior, assim como dividido todas as outras frações ideais. É por isso que é tão caro essa tese. Porque se a gente for começar a entrar na peculiaridade de que a cobertura não utiliza das áreas comuns da mesma forma que as outras unidades, a gente poderia ter um critério muito simples, que o grande dificultador das despesas comuns em condomínios, basicamente, era a despesa com água, né, quando não se tinha a possibilidade de individualizar essas despesas. E aí, qualquer outro critério que fosse adotado, você poderia dizer que a cobertura maior não deveria pagar por mais água. Entretanto, poderia ter um apartamento desocupado em outra unidade que não consumisse uma única gota d'água. Você poderia ter, dentro desse condomínio que eu estava citando da piscina, por exemplo, uma cobertura com 10 moradores e outro que sejam idosos que não pisem lá na piscina. Qualquer critério que fosse adotado vão ser critérios que, objetivos, vão acabar distorcendo essa análise de despesa. É por isso que o Código Civil foi muito enfático no artigo 1336, quando coloca lá no seu primeiro inciso, dizendo que as despesas comuns serão rateadas de acordo com as frações ideais, com uma única exceção, salvo disposição em convenção em contrário. Por que isso? Porque se dá liberdade aos condomínios, para os condôminos definirem que, se eles entenderem que existe critério melhor do que o da fração ideal, que para aquele caso específico, que eles discutam no caso específico e ali definam em convenção. Esse é o nosso principal argumento para contrarrazoar a apelação que foi posta pelo condômino proprietário da unidade de cobertura. Né? Não dá para caracterizar que quem usa mais portaria, quem usa menos, que o elevador serve mais à cobertura porque é mais alto e serve menos ao primeiro andar. Nenhum outro critério aqui, todos os critérios vão acabar sendo distorcidos. E aí a fração ideal acaba sendo um critério adequado. Então, esse é o primeiro pedido aqui para colocar a vossas excelências, que a decisão de primeiro grau foi no sentido de desconsiderar todos os outros critérios que estavam sendo adotados no condomínio Vicente Mesquita para colocar o critério legal para o rateio de suas despesas. Esse é o primeiro ponto.
Em segundo, e para encerrar, é que o condomínio Vicente Mesquita, de fato, o grau. O condomínio Vicente Mesquita tem uma cláusula muito clara envolvendo o rateio de despesas comuns, que diz que a forma de rateio será definida em Assembleia Geral Ordinária do condomínio anualmente. E o condomínio vinha, historicamente, fazendo, né, uma unidade que tem 80%, próxima, a fração ideal próxima, por uma sistemática de cálculo de rateio combinado entre os condôminos naquele momento, que a cobertura pagaria o dobro. Então, essa é a razão do nosso pedido aqui. Exatamente por um condomínio que entendeu que tinha uma formatação mais adequada de rateio de despesas comuns, privilegiou não os 78, alguma coisa por cento a mais que essa unidade tem em decorrência das outras, para simplesmente considerar o dobro e sim fazer um cálculo linear para essas unidades, para que o rateio de despesas pudesse acontecer neste condomínio. E aqui fica nosso segundo pedido, que é justamente o que envolve a nossa apelação, para que o critério convencional, o critério estabelecido em convenção condominial, possa ser respeitado nesse caso e não reste aí, obviamente, nenhuma restituição a fazer ao condômino que é o proprietário da unidade de cobertura. Era isso que tinha a falar, presidente. Vossa Excelência já tinha emitido o voto no sentido da fração ideal, mas, como também todos os outros, o desembargador Cornélio, fica aqui o pedido de que Vossas Excelências possam também olhar para esse segundo pedido nosso envolvendo os argumentos que colocamos em apelação. Muito obrigado, bom dia a todos, muito bom trabalho para todos nós. Obrigado. Obrigado, presidente, pela ordem. Pois não, doutor. Não, do Cláudio. Só para justificar a máxima vênia a minha divergência, na convenção que determinou o rateio da despesa de condomínio, consta que o único critério utilizado é o tamanho da área. Não consta na instrução que tem piscina, o que gasta mais água, o que elevador sobe mais, ou que gasta mais energia para ir no último andar e menos no primeiro. Isso não consta do processo e muito menos da argumentação da decisão. O que o juiz privilegia é a letra da lei. Então, eu divido disso porque essa ideia é uma posição antiga, muita divergência ainda na jurisprudência dos tribunais, inclusive do STJ. As despesas comuns, elas são rateadas, devem ser rateadas igualmente, independentemente do tamanho do apartamento. O tamanho interno do apartamento serve para cálculo do IPTU. Aí sim, imposto predial e territorial urbano, que calcula o valor do imóvel, calcula a área, enfim, o valor venal do imóvel, com todos aqueles critérios para se chegar lá. Então, louvo aí a belíssima defesa do doutor advogado, muito bem colocada a posição dele, mas eu tenho essa posição aqui no tribunal de há algum tempo e acho que, no caso, todas as despesas devem ser rateadas igualmente entre todos os apartamentos, porque pelo fato de eu ter uma cobertura e ter 78%, eu não utilizo a portaria mais ou menos. A grande despesa de condomínio hoje é pessoal. 70% das despesas é pessoal com obrigações sociais. É também a questão da iluminação das áreas comuns, a cobertura não gasta mais. Nem a limpeza das áreas comuns, nem a lavagem da garagem, enfim. Eu mantenho a minha posição respeitando a eventual divergência. Eu confesso que realmente o entendimento do embargador Cláudio é muito interessante, que algumas condições, algumas convenções de condomínio, né, diferente, mas é muito louvável a posição de Vossa Excelência, realmente, e isso requer uma atenção e um reexame. Eu vou proclamar o resultado desse, né, onde Vossa Excelência ficou vencido e justificou devidamente porque ficou vencido. Ante exposto, conheço ambos os recursos, que houve recurso de ambas as partes, nego provimento ao apelo de Sidney e Ana Carmelita e dou parcial provimento ao apelo do condomínio para reconhecer a incidência da prescrição trienal em detrimento da quinquenal sobre as prestações devidas a título de danos materiais, mantendo no mais o teor da sentença combatida e majorando a verba honorária
que fomos acompanhados com a divergência do desembargador Cláudio, que justificou devidamente e que me chama a atenção essa observação de Vossa Excelência, desembargador Cláudio, para uma reflexão mais apurada e que eu respeito muito. Viu? Um abraço, julgado esse processo. Esse foi o 7.6. Eu quero aproveitar agora para o 72, né, para a Câmara decidir pela nulidade do julgamento, do início do julgamento, porque é aquele do doutor Felipe, né, que não foi oportunizado, né, a oportunização oral. Então, eu consulto a Câmara, não é? Vou mandar. De acordo, presidente. Ficar em constar na ata, correto? De acordo, né? É, o 72. Certificado, né? E constar. Constar na ata. Chamo agora a julgamento 77. Também de minha relatoria, apelante Ecomax Empreendimento Imobiliário Limitada. Ecomax Jacumã Empreendimento Imobiliário Limitada. Manuel de Freitas Nobre, Sandra Cristina Peças Duais, Sociedade Potiguar de Empreendimento Limitada. Advogado Alexandre Magno Freire, Cristiano Luiz da Costa, José Maurício de Medeiros, Lucas Rafael Pessoa, Dantas Cardoso, apelado também Ecomax. Então, há apelo das duas partes. E os advogados são os mesmos, há apelo das duas partes. Advogado na sala, aguardando o julgamento desse processo? Sim, excelência. É Miriam. Representa quem? A Espel, que é uma das apelantes, não é? Exatamente. Não tem Vossa Excelência? Tem algum outro advogado nesse processo? Eu digo que eu pergunto, além de Vossa Excelência, estou perguntando na sala, já tem vários advogados, se tem algum outro advogado também que vai funcionar nesse processo, no outro polo. Parece-me que não, né? Vossa Excelência representa a Espel, não é? Ler a emenda aqui, pode ser que esse processo é o 77, né? Então, cuidado parcial provimento ao recurso interposto pela parte autora e negando aos apresentados pelas empresas réis, né? Uhum. Foi convencido o desembargador Cláudio Santos, né? E tem a seguinte ementa: processo civil e consumidor, apelações cíveis, ação de resolução de contrato, promessa de compra e venda de imóvel, parcial procedência na origem, mora na conclusão de obra por ato de terceiro, embargo pelo IBAMA, retomada posterior, caracterização de caso fortuito, excludente de responsabilidade, cláusula penal considerada abusiva, benefício excessivo à promitente vendedora, redução do percentual de retenção aos parâmetros fixados pelo Superior Tribunal de Justiça. Possibilidade. Artigo 51 do Código de Defesa do Consumidor e 403 do Código Civil. Contrato rescindido. Restituição da quantia paga com retenção de 15% pela construtora. Pretensão recursal dos promitentes compradores voltada à restituição imediata da quantia adimplida e a modificação do dias a cor de incidência dos juros moratórios e da correção monetária. Sentença que determinou a devolução da quantia paga de forma parcelada. Restituição que deve se dar em parcela única e de forma imediata. Aplicação do disposto na súmula 543 do STJ. Juros moratórios a contar da citação e correção monetária a partir de cada desembolso. Sentença parcialmente reformada. Recurso da parte autora conhecido e parcialmente provido. Recurso das réis conhecidos e desprovidos. Vossa Excelência ainda tem interesse? Esse é o resultante. Nos convencidos do Marco Cláudio Santos. Excelência, se eu puder fazer... Deixa pode. Tem a palavra, Vossa Excelência. Vou tirar o áudio. Vossa Excelência tem a palavra. Obrigada, Excelência. Bom dia a todos, os desembargadores presentes, os ilustríssimos desembargadores convidados e os demais advogados presentes na sala. Na sessão anterior, esse processo da primeira Câmara, o desembargador Cláudio Santos, ele trouxe a questão de que essas ações que são comuns no nosso judiciário, em que a parte busca a rescisão do contrato, quando o fato da culpa pelo atraso da obra não é da construtora ou da incorporadora, não abrir a oportunidade para que o contratante, ele simplesmente se arrependa do negócio jurídico e busque o judiciário para reaver as quantias pagas, muitas das vezes buscando um índice de correção
que vai além do que a maioria dos investimentos existentes hoje no mercado. Então, assim, óbvio, isso restou claro que não foi objeto dessa demanda em específico com relação aos índices de correção. Mas eu gostaria de mais uma vez, destacar que esse empreendimento, Condomínio Bosque da Praia, localizado na Praia de Jacumã, já existem diversas decisões, inclusive desse tribunal, reconhecendo a culpa de terceiro. O atraso na obra se deu pelo embargo realizado de forma indevida pelo IBAMA, que foi declarado por meio de sentença na Justiça Federal. Tanto que, nesse caso específico desse processo, na sentença primária, a juíza reconheceu que não houve culpa por parte da SPEL, por parte da ora apelante e também apelada. Então, assim, eu gostaria de destacar esse fato. Então, não é justo que simplesmente seja aplicada a rescisão, que seja declarada a rescisão contratual e se arbitre um percentual que nem cobre os custos de venda do imóvel, que também já tem amplas decisões reafirmando que os custos operacionais eles devem ser cobertos, ou seja, esse percentual de retenção que é previsto em contrato e que não se mostra de forma exorbitante ou que foge do razoável, ele então deve ser preservado, pois o contrato ele, entre as partes, ele é feito leio, que já é há muito discutido em todas as câmaras e, portanto, deve ser respeitado. Então, eu venho mais uma vez destacar, esse é o principal ponto, que o empreendimento em SPEC, o atraso da obra não se deu por parte da empresa construtora, e sim por fato de terceiro. E isso ficou confirmado, inclusive, na sentença de primeiro grau, e existem diversos outros julgados reconhecendo isso aqui nesse tribunal. Então, eu reitero, peço que, se possível, seja feita essa ponderação, posto que as relações privadas elas não podem ficar à mercê da mera argumentação, porque a juíza aplicou um percentual de 15%, a juíza de primeiro grau, quando o contrato prevê 30%, o tribunal, o egresso tribunal que julga por muitas vezes, julgando, arbitrando o percentual de 25%, posto que é considerado razoável, e assim fica essa insegurança jurídica. Outro ponto específico dessa lide é que nos pedidos constantes na inicial do apelante e autor, ele sequer menciona qual a cláusula que ele considera abusiva. Portanto, ao nosso ver, a sentença foi, inclusive, extra petita. Então, por essas razões, vem a SPEL, consultora e incorporadora do empreendimento, pugnar pela reforma do julgado, no sentido de que seja aplicada a cláusula contratual de retenção no percentual de 30% e a sua devolução de forma parcelada. Eu agradeço a todos a atenção. Abri o microfone. Senhor presidente, pela ordem. Não, embargador Cláudio. Tem a palavra, embargador Cláudio. Obrigado. Realmente, nós temos nos deparado com inúmeras ações desse naipe. E mais ainda com esses problemas que nós estamos vivendo, essa quantidade de ações vai aumentar bastante, porque se tornou... Eu não me lembro se o desembargador Ibanez estava presente na outra oportunidade que eu falei isso. Estava, Ibanez? Nós discutimos, inclusive, a preocupação se estende também à legislação que foi aprovada posteriormente quanto a essa possibilidade de alterar, de responsabilizar as construtoras. Vossa Excelência fez esse comentário e nós ficamos... de tentar debater essa matéria bem minuciosamente. Eu me lembro disso. Ok. Bom, o que eu quero dizer
é que, por exemplo, nesse caso, com certeza, se devolver 75%, mesmo parcelado, com mais correção monetária e juros de 1% ao mês, esse valor resultante da devolução vai ser muito maior do que o valor do terreno na época da compra, e duas vezes maior do que o terreno vale hoje, que os terrenos hoje não estão valendo mais nada. Então vai ser um grande negócio para quem comprou, está pagando, devolver. E isso vai dar um problema enorme por parte das incorporadoras e construtoras. Eu vi aí a colocação dos advogados, inclusive conversei com outros advogados sobre essa questão. Eu acho que até os próprios advogados vão ter que reformular a cultura que prevalece até agora baseada naquela posição do STJ, que pode, se houver culpa da construtora, pode devolver até 75%. Ora, não é culpa da construtora se o órgão vem indevidamente, paralisa a obra, como foi o caso do IBAMA. Se não é culpa, por que é que vai se desmanchar o negócio? Será que é direito do comprador devolver o bem, um apartamento que compra, usou 5 anos, falta ainda 5 anos para pagar? Não, eu não quero mais um apartamento. Entendeu o que eu paguei? Juros e correção de 1% de correção monetária. Com certeza, esse apartamento, esse dinheiro que vai receber, vale muito mais do que o apartamento. E eu, independentemente de lei, pergunto a mim mesmo, será que isso é justo? Era só essa ponderação que eu lanço aí, mantendo a minha posição, data máxima vênia. É, mas quem compra quer receber, não quer saber se IBAMA vai impedir, não, porque se ele soubesse antes, ele não compraria, não. Isso faz parte do negócio, né, desse risco. Tanto quando ele vende, ele deve ganhar algum dinheiro, com esse risco de perder no caso de devolução, de rescisão de algum contrato. Mas se a parte soubesse que o IBAMA ia interditar, aposto que ele não teria contrato. Nem o vendedor vendido. Aí você está assumindo a posição de culpa objetiva. Não é culpa. A culpa é subjetiva nesse caso. Não há responsabilidade objetiva. A construtora não teve culpa. Veio lá o IBAMA, interditou, indevidamente, passou uns meses parado, devolveu. Mas eu acho que essas questões vamos discutir ainda outro tempo. Bom, então, o julgamento foi proclamado o resultado, né? Vencido de Baga do Cláudio. Eu chamaria agora o 81 de minha relatoria, mas eu quero que ele não está em mesa. Eu quero saber se tem algum advogado presente aí. Esse processo não tem mesa. Apelante José Wilson Arnaldo da Câmara Gomes Neto, em casa própria, apelado do município de Natal. Tem algum advogado aguardando o julgamento desse processo? Eu estou, excelência. Eu quero dizer a Vossa Excelência e pedir a compreensão que nós estamos examinando melhor esse processo, razão pela qual ele não está em mesa para julgamento hoje, será julgado posteriormente, viu? Então peço a compreensão de Vossa Excelência, porque eu estou retornando com ele para uma melhor análise do processo. Eu queria só deixar um registro. Pois não. É que eu apresentei, acho que terça-feira, os memoriais, e dirigi através da secretaria a cada um dos membros da primeira Câmara, inclusive os dois que foram convocados por conta da divergência surgida no primeiro julgamento. Então, eu gostaria de saber, porque eu tenho tentado ver aqui através da internet, se esses memoriais foram entregues ou não. Gostaria que Vossa Excelência confirmasse ou me desse como eu poderia confirmar, porque pela internet eu não estou conseguindo, e eu considero memorial importante, porque eu apresento duas decisões do STJ recentíssimas que poderá ajudar na sequência desse julgamento. Justamente, eu indago dos colegas agora, se receberam, eu recebi, não. E Vossa Excelência tem razão. Nós estamos tendo... Os advogados, alguns advogados estão tendo dificuldade em ter acesso a alguns magistrados, tanto no primeiro grau como no segundo grau. No segundo grau, pelo menos no meu gabinete, eu acho que era nos gabinetes dos colegas também, nós não estamos tendo atendimento presencial, mas ligando para o gabinete, no sistema Sigma, então o coordenador do gabinete está atendendo todos os telefonemas. E está
ele não está em mesa justamente em função também desses memoriais e da divergência do desembargador Cláudio, que chamou a atenção para o reexame da matéria. Né? Então, peço a compreensão de Vossa Excelência e, se porventura não chegou às mãos dos relatores, nós vamos tomar providência para que o relator, não, dos demais, dos vogais, dos componentes da Câmara, vamos fazer tomar providência para que faça chegar esse memorial de Vossa Excelência, que é muito importante, aliado que Vossa Excelência traz considerações respeitáveis, aliado à divergência do embargador Cláudio, que com certeza tem um bom embasamento, ser muito criterioso, razão pela qual nós estamos reexaminando, e por isso que faço a compreensão de Vossa Excelência para uma melhor análise, e será julgado na próxima sessão, viu? Será publicado. Outra coisa, só para, me desculpa a insistência, só para confirmar. Não, vontade. A Constituição da Câmara ficará a mesma ou será alterada por outros embargadores? Não, a mesma Constituição, viu? A mesma Constituição. E eu peço a compreensão de Vossa Excelência, mas é importante porque é para reexame, né, principalmente em função dos memoriais de Vossa Excelência e da divergência do embargador Cláudio, que com certeza sempre tem um bom embasamento. Né? E essa decisão que eu juntei agora aqui de memorial realmente foi fazendo referência, são coisas recentes, fazendo referência ao voto do desembargador Cláudio. Foi não, excelência. Então, isso trouxe de minha relatoria esse processo, chamou atenção para uma melhor análise, razão pela qual eu peço a compreensão de Vossa Excelência. Mas isso é bom, porque é importante que o julgador fique com a consciência tranquila, né? Tá ótimo. Licença, peço o Vênia aqui. Desembargador de Lermano, ainda do processo, por favor, da Estel e da Ecomax, o voto do desembargador Ibanez foi acompanhando do relator? Só um minutinho. É doutor João Afonso que participa, eu não participo. O desembargador Ibanez não votou. O desembargador Ibanez não funcionou nesse processo, doutora, não é isso, desembargador Ibanez? É isso que não ficou claro para mim. Não, mas veja bem, não é que não tenha ficado claro, é que em alguns processos funcionou o desembargador Ibanez e no outro, desembargador por Deus. Então, o desembargador por Deus foi que funcionou. Sim, e sim. Houve apenas uma divergência, o desembargador Cláudio, tá certo? Tá bom, muito obrigada. Esclarecido, né? Ok, doutora? Obrigado. Viu? Até mais. Obrigado. Chamando agora a julgamento número 90 da pauta, apelante do Ministério Público do Rio Grande do Norte. Apelada Maria das Graças Marques Silva, advogado José William de Medeiros Costa. Algum advogado presente nesse processo? Excelência, o advogado Maria das Graças está presente. Advogado é doutor José William? Isso. Esse é um processo que eu falei na sessão passada. Vossa Excelência tem a palavra, né? O advogado. Não, ele tem a palavra. Não, desembargador Cordeiro. O processo é aquele que eu falei semana passada. Eu tinha feito uma pesquisa em 2015. Sim. Assim que cheguei ao tribunal. E eu vi que numa situação igual eu julguei diferente, né? Então, você gostaria de retornar com o processo do embargador Cornelio para melhor análise? Um momento só, doutor. Começa, excelência, como é? Um momento só. Olha, eu aderi o voto da divergência, porque lá em 2015, eu até citei o processo semana passada, porque eu não estou lembrado aqui, mas está citado na pergunta. Eu fiz uma decisão. Mas acho que estou conseguindo acessar aqui. Pronto, então eu estou aderindo à divergência e estou mudando meu voto. Já está mudado, já está no sistema, viu? Então não precisa de sistema, embargador Cornélio. Só, aí não precisa de extensão, no caso, de extensão de voto. Então, senhor desembargador relator, agradeço muito a atenção de todos e desejo uma boa continuidade de trabalho. Então, só um minutinho, só um minuto. Pode declarar o resultado, por favor, Edilson. Só um minuto. Isso é em relação ao 90, não é isso? Só um minutinho. O senhor Cornélio está afastando a aplicação da sanção de afastamento político por 3 anos. Não, eu estou mantendo a sentença de primeiro grau, eu estou aderindo. Não, eu estou julgando improcedente. Então tem que. Desculpe, todo mundo tem que votar, porque já que o relator fez a alteração do voto, então. Temos que colher outros votos do demais, não é? Não, eu vou aderir totalmente à divergência. A divergência, viu?
Porque no primeiro grau, os demais têm que lançar os votos. Só um minuto, viu? Só um minuto. Expedito já votou também nesse, me acompanhando. Pronto, eu acompanho da divergência. Pronto, então fica a unanimidade e não precisa de coro que iria funcionar ou desembargador por Deus ou desembargador em Palmeiras. Pela absorção total, viu? Pela absorção total, não é isso? É isso, já acompanhei o relator, eu acompanho a divergência, o relator agora... Eu estou aderindo à divergência. Porque encontrou... Pronto, então fica a unanimidade agora. Fica a unanimidade, né? Nos termos do voto do relator. Não é isso, correto? Esse não foi lançado ainda. Não. Foi não, Bagador Cláudio. Desculpe, eu quero esclarecer. Foi não, Bagador Cláudio, foi não. Por favor. Eu divergi julgando improcedente a ação proposta pelo Ministério Público. E aí, a sentença, me parece, pelo que eu me lembre, a sentença suspendeu o direito político por 3 anos. Então, estou dando provimento nesse aspecto. Eu também. Eu fui acompanhado por expedito e agora... Acompanhando a divergência, Cláudio. Nos termos do seu voto. Eu estou acompanhando a divergência, também entrego a mim. Eu sou meia. Apresento o voto, porque eu pensei que já estava inserido, mas não está, viu? Eu apresento o voto posteriormente. Então, pronto. Então, seria melhor... Sugestão sobre daqui, do Bagador Cornélio, é retirar e colocar o voto, né? Se tem até o final da sessão, eu faço assim, viu? Não dá para o julgado, então, esse processo, né? Aguarde, vai julgar, é porque o relator vai lançar o voto depois, então não vamos dar para o julgado esse processo, correto? Vamos aguardar até o final da sessão. Certo? Então, correto, tudo bem. Então, vamos chamar o último agora, o último que está constando na votação hoje por videoconferência. Constituição oral, o último de hoje, no caso, né? Inclusive, eu quero aproveitar para... Qual é o número? É o 91. 91 agora tem o impedimento do desembargador Cláudio e do desembargador Expedito e meu impedimento. Dá para julgar. Então, esse impedimento? Dá para julgar, porque tem na extensão não. Tem o impedimento do desembargador Cláudio, do desembargador Expedito e o meu impedimento. Agravante Delphi Engenharia S.A., advogado Auriceia Patrícia Moraes de Souza, Marcos Vinícius de Albuquerque Barreto. Agravado Francisco da Fonseca Caxina, advogado Delermando Mota Pereira Filho. Tem o meu impedimento. Relator desembargador Cornélio Alves. Então, Cornélio vou presidente. Passar a presidente para o desembargador Cornélio. 91. Sim. É Delphi e Francisco da Fonseca Caxina. Pois não. Presidente do desembargador Cornélio. Pois não. Tem advogado habilitado? Tem advogado habilitado? Algum advogado na sala? Advogado da Delphi, presente. Bom dia, excelência. Pois não, com a palavra. Reitero o cumprimento a todos, ao excelente desembargador presidente, demais componentes da Câmara e os excelentíssimos magistrados convocados. Excelências, o caso aqui, se me permitem, eu vou até iniciar por uma pequena reminiscência fática, porque é justamente os fatos que trazem a solução desse processo. Porque o que nos afigura aqui é que o juiz, uma certa urgência de pronunciar o direito, acabou cometendo uma divergência entre o que ocorreu realmente e o que ele pronunciou como sendo correto na decisão dele. O que ocorre? O agravante que é a Delphi, o consultor, e o agravado, o São Francisco Fonseca Caxina, litigaram numa ação que era de despejo, referente ao imóvel que era ocupado pela Delphi há muitos anos, no qual foi dado grande causa ao São Francisco Fonseca, e se iniciou, ainda nos autos originais, o cumprimento de sentença, que perdurou por vários anos. Ao longo desse cumprimento de sentença, foram adquiridos de boa parte do débito, até que se chegou a um ponto em que as partes resolveram por fazer um acordo para dar por resolvido e quitado os valores que se consideravam em aberto até então, fazendo o seguinte: fizeram um levantamento dos valores que estavam depositados em contas judiciais até aquele momento, 25 de janeiro de 2017,
e detectaram a presença de R$115.950,98 já depositados em contas vinculadas ao juízo, seja mediante bloqueio, seja mediante depósito da empresa ao longo dos anos. E resolveram fazer a divisão desses valores para dar fim à causa de uma vez por todas. No acordo, é importante salientar, também se fizeram presentes três outras pessoas, na verdade, que eram antigos advogados do agravado, do senhor Francisco, que haviam cobrado dele uma parcela de honorários contratuais. Então, o que se fez no acordo? O acordo pegou aquele valor que eu me referi, R$115.950,98, que era valor presente na época que foi feito o acordo, valor descrito perfeitamente no acordo, que todos tinham ciência dele, e pactuaram a divisão dele em parcelas exatas para cada um dos interessados ali que estavam assinando. Então, se definiu que os senhores João Pereira da Silva Filho e João Xavier da Silva, que eram os primeiros advogados do senhor Francisco, iria ser passado uma parcela de R$28.000, que depois, para o senhor Daniel Vitor da Silva Ferreira, que era um outro advogado ainda do senhor Francisco, ao longo da tramitação dos autos, seria pago R$45.000, e o restante seria quitado para o senhor Francisco Fonseca, que correspondia a R$42.950,98. Percebam até a fração dos centavos que a soma desses três valores que eu referi dá exatamente o valor que era encontrava já depositado nos autos naquela época. Pois bem, feito o acordo, homologado o acordo, menos de 30 dias depois, os primeiros advogados que receberam em conjunto, que eram os senhores João Pereira e Gilton Xavier, fizeram um levantamento que deveria ser de R$28,00, fizeram um levantamento de R$41.524,22. Repito, menos de 30 dias depois de ser firmado o acordo homologado. O outro advogado, o senhor Daniel Vitor da Silva Ferreira, deveria ter levantado R$45.000,00 conforme o acordo, levantou R$61.751,40. Por óbvio, já que estavam fazendo levantamentos de quantia que estavam já depositados em conta, não se previu o depósito de mais nada, era para ser encerrada a dívida ali. Pelos valores que já se encontravam presentes nas contas vinculadas ao juízo, o senhor Francisco, no momento que foi fazer o levantamento, obviamente, como os advogados dele, não com a ressalva que não é o advogado atual, os advogados anteriores dele fizeram levantamentos muito maiores. No momento que o senhor Francisco foi fazer o levantamento da fração que cabia a ele, obviamente não tinha dinheiro. Em uma fração bem menor, correspondente a cerca de R$14.500, e o que aconteceu? Em face disso, ao invés de procurar a retratação da Secretaria do Juízo quanto da expedição do alvará, do banco no momento da liberação do pagamento, antigos advogados, por terem levantado valores maiores, resolveu entrar com um novo cumprimento de sentença, que é o que se refere aos autos que aqui nós estamos tratando, para cobrar a totalidade do valor que ele entendia que estava faltando na conta judicial, como se coubesse a Delphi fazer um novo depósito para complementar os valores que, na verdade, tinham sido indevidamente subtraídos pelos próprios advogados dele, os advogados anteriores. E o juízo, no momento de resolver a contenda, a impugnação esse cumprimento de sentença, na pressa de com toda a vênia possível, mas na pressa de pronunciar o direito, dizer que, ora, era devido o levantamento com acréscimos legais, deixou de atentar que o acréscimo que foi feito aqui na parcela levantada pelos outros participantes do acordo não correspondia nem ao índice que ele mesmo declarou como sendo aplicável para o caso. Porque vejam que a decisão disse que seria natural que a parcela prevista no acordo fosse atualizada pela Selic, porque eram valores presentes em conta judicial, e as contas judiciais são atualizadas pela Selic. Porém, excelências, eu peço de novo atenção para a questão fática que o magistrado não observou. O valor que foi levantado por cada um daqueles advogados
Enfim, um percentual de acréscimo. É, eu peço a Vênia até para compartilhar a tela aqui de uma planilha que nós fizemos com memoriais, apenas para título de ilustração e facilitar aqui da compreensão da situação. Vejam, excelências, que a Selic incidente naquele período foi, por exemplo, entre a data da foi firmado o acordo, 5 de janeiro de 2017, e a data em que os senhores Gilton Xavier e João Ferreira fizeram o levantamento dos valores deles, foi em 17 de fevereiro de 2017, ou seja, menos de 30 dias depois, a Selic daquele período era de 0,821865%, como consta aqui. A diferença percentual, no entanto, entre os R$ 41.000 que eles levantaram e os 28 que eram previstos na parcela, é uma diferença percentual de 48,3%. Não existe índice de correção monetária no Brasil, nem cumulado com juros, que corresponda a 48,3% de acréscimo numa parcela em menos de 30 dias. A mesma coisa se repete para a parcela do senhor Daniel Victor, que também levantou ali, deveria ter levantado R$ 45.000, levantou no total R$ 61.751. A Selic, incidente no período, 25 de janeiro de 2017, data do acordo, 23 de fevereiro de 2017, também menos de 30 dias depois, deu 1,016%, mais ou menos. A diferença, no entanto, entre o que ele levantou e o que era previsto na parcela, deu 37%, aproximadamente. Ou seja, excelências, o que aconteceu aqui foi que a secretaria cometeu um equívoco no momento de expedir o Alvaraz, e fez constar uma data, como sendo uma data base que acabou sendo considerada pelo banco, de 29 de junho de 2015, que não estava prevista no acordo, não seria de forma alguma aplicável. Porque o acordo foi feito com base em valores já presentes no momento em que foi celebrado. E era para ali, a partir dali, no máximo, ser considerado qualquer acréscimo e também só a correção monetária pela fração legal. Né? Então, excelência, acredito que está bem esclarecida a enorme divergência entre o direito que o próprio juízo invocou e os fatos que estavam expostos nos autos, que mostravam uma divergência absurda do que foi levantado, de forma que pedimos provimento ao agravo para que seja julgado procedente à impugnação ao cumprimento de sentença e, enfim, eximida a Delphi do pagamento de qualquer complementação. Agradeço a vossas excelências pela atenção. Pedro, tem mais alguma sustentação oral nesse processo? Não, excelência, não tem mais. Tem que colocar algum advogado, mas acredito que não. O voto está disponibilizado, eu estou mantendo a decisão de primeiro grau, eu dando desprovimento ao recurso. Dá para você, por favor, senhor presidente, anunciar o resultado? Senhor presidente. Foi não? Foi não. Uma força. Foi não, só para. Eu já registrei no sistema, mas só para deixar aqui registrado também na sessão, eu estou votando divergente em toda a vênia, Vossa Excelência, estou divergindo do voto, acompanhando as razões que foram, inclusive, expostas pelo advogado aqui na tribuna virtual. Estou dando provimento aí e considerando já quitada a dívida. Porque realmente, o valor que foi considerado no acordo já considerava a remuneração dos depósitos judiciais. Então, quando foi lançado no alvará, como o advogado expôs aí, uma data retroativa, aquilo ali acabou inserindo um acréscimo que, na verdade, já estava dentro dos 115 do valor total. O máximo que poderia ter aí era uma remuneração do dia 25 de janeiro até a data do saque. Então, foi um erro realmente da secretaria, por isso eu estou divergindo com toda a vênia do voto de Vossa Excelência. Edivaldo, pode ver aí, Edivaldo, como está o resultado? O desembargador de Ibanez acompanha o senhor, desembargador doutor João Podeu de Vége. A maioria. Um agravo. Então, o quê? Então, fica com a maioria vencida. Doutor João Podeu. João Podeu. Eu devolvo a presidência do doutor Delemando.
reassumo com muita honra, e não temos mais processos com sustentação oral para hoje, da relação publicada. Eu aproveito para avisar os advogados que estão presentes na sala e nós faremos publicar um chamamento a alguns advogados pelo seguinte: em função de sucessivos adiamentos das sessões, sobrevindo a questão da pandemia e resultando, então, e não no acontecimento das sessões presenciais, houve um certo acúmulo de pedidos de sustentação oral, razão pela qual nós estamos publicando periodicamente. E nós vamos fazer um chamamento, porque nesse meio tempo, alguns advogados desistem, como acontece muito. Nós fazemos uma relação e muitos advogados não se apresentam, Então, nós fazemos um chamamento, de modo que aqueles que ainda persistirem, eventualmente, no pedido de citação, ratifiquem, não é? Nós vamos fazer publicar. E aqueles que forem ratificados serão publicados e julgados. Então, não temos mais pedido de sustentação oral para hoje, a relação publicada, para hoje. Os processos que estão, o doutor Guedes está vinculado, já foram lançados os votos e, portanto, estão julgados, os votos estão lançados, não é? Doutor Guedes, os votos que Vossa Excelência, os processos que Vossa Excelência está vinculado, já são lançados os votos, não é isso? É isso. Então, vamos dar para o julgado, que o lançamento é virtual, então estão julgados já, né? Já foram lançados. Agradecer a doutor Guedes e agradecer também a doutora Sayonara Café de Melo, 14ª Procuradora de Justiça do Ministério Público, que acompanhou as sessões deste mês, não é isso, doutora? Excelência, pela ordem, gostaria de cumprimentar aos senhores desembargadores, senhores juízes convocados, os advogados presentes a essa sessão e também aos servidores do Judiciário e dizer que, para mim, é sempre uma enorme satisfação. Eu tenho assento perante a Primeira Câmara Civil e só quero mesmo agradecer, me despedir de Vossas Excelências e até uma outra oportunidade. Desejo saúde para todos, que possamos todos nos manter em casa, trabalhando e muito, que tanto o Ministério Público como o Judiciário, do primeiro grau e do segundo grau, é notório a produtividade extremamente elevada e nós estamos cumprindo o nosso mistério, ainda que remotamente. Então, muito obrigada pelas palavras gentis de Vossa Excelência e eu desejo um bom dia para todos. Um abraço, doutora. Até logo. Vou dizer, mas aproveitando aí, a doutora Sandra está presente, o número 90... Sim. Já está no voto, aderindo a divergência, já está no sistema, viu? Já está no sistema, né? O 90, né? Ciente. Não temos mais processo de citação oral para hoje, razão pela qual os votos já estão lançados e estão julgados os demais, não é? Está encerrada a sessão.